é isso, pessoal. Esse foi os gols que vocês viram aí. 6-0 Urawa Reds. Viemos aqui assistir o jogo, né? O ticket foi gratuito. Um presente da J-League e da Júbilo Iwata Stories para o canal Alex Japan Life. Agradecer. Então é isso aí, pessoal. O canal Alex Japan Life. Obrigado por vocês terem acompanhado o vídeo, né?